E 20 milhões de reais serão investidos na construção de novas unidades básicas de saúde e pólos da Academia da Saúde em 23 estados. Só para as unidades básicas serão quase 14 milhões de reais. Os outros 6 milhões vão para as academias. As ações fazem parte da Política Nacional de Fortalecimento da Atenção Básica, coordenada pelo Ministério da Saúde e executada por estados e municípios.